Bom, galera, faz tempo que eu não gravo um vídeo. Tudo bem com vocês? Esse vídeo eu tô gravando com o seguinte intuito. Conversando na internet, principalmente no site do PC Manias, fala-se muito que a iluminação de Forza, ela não é uma iluminação dinâmica. Eles falam que são uma sombras pré-cozidas. E eu não acho que seja assim, eu não sou nenhum especialista no assunto, mas eu... Algumas das coisas que eu sei sobre a iluminação dinâmica é que as sombras se deformam conforme a iluminação. E o que é uma das coisas que a gente pode ver aqui na sombra do carro. Conforme eu faço os movimentos do carro, a sombra dele vai se deformando. Eu não acredito que Forza 5 use Global Illumination, que é uma técnica muito mais pesada, muito mais exigente. Mas ó, como vocês podem ver, a sombra do carro se deforma. Outra questão... aqui em Long Beach a gente tem a grade e ó com vocês. Estão vendo as sombras da grade passando pelo carro? Ela não é totalmente, porque por exemplo os quadradinhos a gente não vê, mas os objetos mais densos ali eles aparecem. Se fosse sombras pré-cozidas, como o povo fala, provavelmente não seria assim tão detalhado. Ah, uma questão que eles falam é o seguinte: ele tem duas sombras, realmente. A de baixo do carro, se a gente for olhar ali, ela tem características de sombra pré-cozida sim, porque vocês podem ver que ela não se deforma. Mas em compensação, a sombra principal do carro, ela se deforma conforme você movimenta o carro. Ela se deforma em relação à posição do sol em relação ao carro. E isso é uma característica de sombra dinâmica, de luz dinâmica. Se fosse uma sombra pré-cozida, como esses caras falam, isso não iria acontecer. Olha lá, o aerofólio, ele pega exatamente o formato do carro. Se você vira, faz uma curva, a sombra se deforma igual. Se eu tivesse um tripé, eu acho que ia ficar bem melhor fazer esse vídeo. Vou tentar colocar a câmera fixa aqui. Deixar uma posição ideal. Aqui. Acho que aqui já vai ficar um pouco melhor da gente ver essa situação. Eu tô aqui com um Renault Megane. Você pode ver. Opa, opa, aqui. Olha lá. Ela passa através do vidro a luz pra mostrar ali o furo. Forza assim que ele pode ter vários defeitos, como a torcida, vocês estão vendo lá. É uma torcida que não é 3D, é uma torcida em 2D, mas a partir do momento que você está a 150 km por hora, dificilmente essa torcida vai impactar em alguma coisa na sua experiência de jogo. A iluminação dentro do carro também ela apresenta características dinâmicas. Deixa eu mudar para a câmera do carro. Opa. Aqui. Ó. Ó, a sombra mudando. Tudo conforme a posição do sol. Não acho que seja Global Illumination. Ó, a sombra do objeto que estava lá fora. Vou passar embaixo daquela passarela. Ó. Ó. Ficou tudo escuro. Eles poderiam usar um sistema de para identificar se está embaixo do carro, escurecer tudo? Sim, poderiam. Porém, a gente pode ver que ela é gradual. Se fosse só ocultar... É que eu acho que as pessoas, às vezes, eu não sei lá se o Mario... Eu converso muito lá, eu opino muito lá no site dele, mas eu não sei se o Mario já experimentou o Forza 5 ao vivo. Não sei, mas eu imagino que se ele tivesse visto essa característica aqui, ó, vocês viram gradualmente a sombra chegando. Vamos ver, vamos ver. Opa, opa, opa.
Viram? Isso para mim é uma característica de sombra dinâmica. Ela responde à iluminação do sol, à posição do sol. Se fosse pura e simplesmente sombra pré-cozida, ela não ia ter esse dinamismo, que é justamente o que a luz dinâmica faz. Vocês podem ver que a resolução da sombra ela é mais baixa, que já é uma característica assim, que quando você usa a sombra dinâmica, você exige muito mais recursos. Então eles fazem em uma resolução mais baixa a sombra. Ó, como ela se deforma em relação ao sol. Eu queria só ouvir a opinião do Mário depois desse vídeo aqui, saber o que ele tem a dizer, se ele concorda com o que eu estou falando, se mesmo diante disso ele discorda, e se ele tem uma explicação mais técnica, porque eu gosto muito de acessar o site dele lá, porque ele tem explicações mais técnicas. Ele demonstra muito conhecimento de causa em algumas coisas. Ó, a luz ali. A forma como aquelas varetas ali, que são essas daqui, se deformam. Aqui, ó. Opa, opa, opa. Eu queria ouvir a opinião dele a respeito da outra sombra que fica abaixo. Sim, ele pode ter uma sombra, porque quando você usa... uma coisa que acontece até no Drive Club, se você não tem essa outra sombra que tem abaixo lá, que com certeza deve ser uma sombra pré-cozida, essa segunda sombra que tem abaixo do carro, mas vocês podem ver que tem níveis lá da sombra dinâmica, que é aquela que segue a linha, que segue a roda, essa linha aqui, ó, que segue a roda, aparenta ser a sombra dinâmica, e essa outra escuridão aqui tem cara de não ser a dinâmica. No Drive Club, em alguns momentos, quando, dependendo da posição do sol, não fica nenhuma sombra embaixo do carro, e dá aquela impressão de que o carro está flutuando. Já a equipe de Forza talvez tenha visto essa situação e resolveu fazer de uma forma diferente. Coloca a sombra dinâmica e coloca essa sombra pré-cozida para poder não dar essa impressão de carro flutuante. Mas com certeza, pela deformação da sombra principal do carro, ela tem característica de sombra dinâmica. Ah, outra coisa, olha a sombra se deformando no muro ali. Se ela não fosse luz dinâmica, ela não ia fazer isso. Ó, estão vendo? Eu não sou nenhum especialista, como eu já disse. Quero só ouvir a opinião do Mário. Talvez ele não tenha acesso ao jogo para fazer esses testes ao vivo. Não estou dizendo que Forza seja o melhor jogo, que seja melhor do que Project Cars. Ele fala que Forza Horizon 2 tem luzes dinâmicas e que Forza 5 não. Eu, particularmente, eu acho que a engine dos dois é muito parecida. Qualquer coisa a gente pode colocar aqui. Eu tenho o Horizon. É que vai demorar. Qualquer coisa eu tento editar o vídeo e coloco de novo quando tiver o Horizon, pra gente ver direitinho. This Horizon. Aqui, Fast and Furious. Eu não tenho placa de captura, por isso eu estou usando a câmera. Ó, o primeiro jogo que eu joguei que continha luzes dinâmicas na minha vida foi o Fear, do PC. Eu lembro muito bem dessa característica, que tinha umas lâmpadas lá que quando você atirava nelas, elas se moviam e as sombras se deformavam de maneira muito interessante. Quando você desativava as luzes dinâmicas, esse efeito parava. Por isso que a característica de luz dinâmica que eu, quando se fala em luz dinâmica, que eu mais presto atenção são as sombras. Come on. Vamos lá, Fast and Furious.
Aí, talvez eu não vá cortar o vídeo, não. Sei lá, eu. Se ele fosse um pouco mais rápido, eu agradeceria. Huracan. Let's go, Huracan. Pode ver a mesma questão da resolução da sombra, que é menor. Ó, ela sobre o carro. Infelizmente não dá pra ver tão bem porque o sol tá com aquele sol de meio-dia. Mas vamos lá. Ó, esses objetos aqui. Olha a árvore sobre o carro. Eu não vejo muita diferença desse efeito de sombra pro que tem em Forza 5. Pelo contrário, aparentemente a sombra se deforma. Olha ela se deformando. Ela não faz aquela imagem exata. Ela dá uma deformada. Isso varia conforme o ângulo do sol. O ângulo da luz, né? No caso, o sol. Não sou nenhum especialista, eu queria que ele explicasse, mostrasse as diferenças, tal, de preferência em vídeo, porque mostrar só fotos, nem sempre você consegue ver exatamente a situação de uma sombra dinâmica. Se ela é dinâmica, ela tem que se deformar, ela tem que mudar. E quando você faz a luz dinâmica, no caso, né? Quando você faz com fotos, é mais difícil averiguar essa situação. Bom, vou encerrar por aqui. Vamos esperar para ver se ele tem algo a falar, alguma resposta. Falou, galera. Até mais. Valeu por ter assistido.